A greve dos cortadores de cana na região de Ribeirão Preto por melhores salários. Segundo o comando de greve, o movimento já atinge 20 mil trabalhadores em 10 municípios. O último balanço divulgado pela Polícia Militar diz que são 4.370 cortadores de cana parados em 8 cidades. Já a assessoria de imprensa das usinas da região de Ribeirão Preto diz que a greve atinge 5 municípios com cerca de 16% de trabalhadores parados no setor. Em Guariba, a paralisação começou hoje com o apoio da FERAESP, Federação dos Empregados na Agricultura do Estado de São Paulo, mas sem a concordância do sindicato local, que é ligado à FETAESP, Federação dos Trabalhadores Rurais da Agricultura do Estado. O primeiro dia de greve em Guariba concentrou trabalhadores rurais nos pontos de saída dos caminhões de turma. O movimento iniciado pela FERAESP fez piquetes durante a madrugada e reivindica mais de 200% de reajuste referente às perdas salariais em janeiro, março e abril. Nesta assembleia, no final da manhã, cerca de 300 trabalhadores rurais decidiram reforçar os piquetes amanhã para impedir a saída dos caminhões. A FERAESP está dando toda a cobertura, todo o apoio para os companheiros de Guariba que iniciaram a greve nesta segunda-feira. O Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Guariba, ligado à FETAESP, é contra a paralisação antes de 5 de junho, dia do pagamento. Enquanto os trabalhadores estão decididos esperar o pagamento, o sindicato não irá fazer nada para parar o pessoal na marra. Os piquetes hoje em Guariba afetaram parcialmente as usinas São Carlos, Santa Adélia e Santa Rita. O Sindicato do Álcool deve se reunir amanhã na sede da FAESP em São Paulo para estudar uma nova proposta da FETAESP. A primeira, de antecipação salarial de 5% e trégua nas negociações formais por 60 dias, foi recusada em Assembleia Estadual pelos sindicatos ligados à FETAESP. Os usineiros aguardam uma contraproposta para retomarem as conversações.